dando uma exercitada um pouco, faz tempo que não fiz caminhada e preciso, né? A gente come bem e final de semana, então preciso andar para ver se o corpo dá uma reagida aí, para ver se saúde, de manter a saúde, né? Então eu vou mandando aí. Tchau, tchau, povo. Até mais. Andar aqui em cima é gostoso, tem um ventinho. E fica olhando aí as montanhas, as serras. Fica chegando aqui, é gostoso. Andar fresquinho, cedo. E a cachorrada vai. Então dá. Já tá com a língua de fora. Então vamos lá. Caminhamos. Tchau. Chegando aqui no alto. Aqui, ó. Aqui é a divisa de São Paulo e Extrema. Esse lado é lá de São Paulo, Pedra Bela, né? E do lado de trás aqui, que não dá pra ver por enquanto, mas já é Extrema, né? Caminhando e cantando, que linda canção. Até mais. Chegamos aqui no sítio. Sítio Caminho do Sol. Tá aqui é Pedra Bela, São Paulo. E aqui pra trás é Minas. Só que hoje tá tudo meio embaçado. Tem uma fumaça, tava meio fumaça. Não dá pra ver bem direito. Dá uma olhada pro lado de Minas também. Estamos descendo aqui. Vamos passar aqui um mata-burro. Para quem não conhece, é uma ponte feita de madeiras assim que as criações não passam, né? Ah, tem os buracos e o boi tem que comer de passar e os carros passam se abrir a porteira, né? Para quem não conhece o mata-burro. E vamos descendo, o sol já tá quente, já tá alto. Tinha sete um pouquinho. Agora eu vou andar um pouquinho na serra aqui, depois vamos já começar a descer, né? Cachorrada tá muito contente. Eles gostam muito de andar porque. E quando vê boi quer correr atrás. Isso que é o problema. Por isso tem que levar eles na corda. Chegar em cima, que é muito gostoso andar aqui. Isso é muito bonito. A gente anda aqui, tem que descer de novo. Dá vontade de ficar aqui, de não descer tanto, ficar olhando a vista. Aqui tem um lugarzinho que dá pra ver Extremo, que tá embaixo. Tá meio embaçado, tá meio fumaçado, hoje não dá pra ver muito direito. A Serra do Lobo lá atrás. E aqui, se olhar lá no fundo, cadê? A Pedra Bela tá lá atrás, né? Da onde fica a cidade. Então, vou pegar, seguir e vamos descer de novo. E os nossos cachorros. Tchau, tchau. Seguindo aqui do lado do eucalipto aqui. Meu pai, enxerga lá as estradas atrás que nós caminhamos. E aqui tem uma vista bonita também, as montanhas lá atrás. E aí imagina nossos cachorros. Tchau. Devemos correr a vaca aqui. A vaca deu um galope, né? Não acho que a vaca nem tá. A vaca nem tava correndo atrás, nossa, ela foi correndo. Acho que pro lado do bezerro e ela correu pro lado nosso. Deu uma corrida. Aí soltei os cachorros. Seu cachorro fica engajando e a vaca vem tudo em cima. Aí pelo menos soltando. Ai, esse lado um pouco tá indo. Ele, a vaca também não consegue pegar nada. Tchau, tchau. Ai.
Estão lá latindo. Daí elas ficam tudo juntas e elas não correm atrás da gente, vai ser a gente e o cachorro, elas vêm em cima. Bora então, cachorro. Vem aqui, vem aqui. Vambora. Negana, a pumba. Então, beleza. Estamos chegando aqui embaixo já, né? Saindo num pasto mais limpo aqui. Então, daqui a pouco já vamos terminar a caminhada, chegar em casa, tomar um café. Então, tchau, tchau. Por hoje é só. Tchau.